eu vou estar trazendo um vídeo aqui pra vocês. De hoje a gente vai experimentar milho queimado. Milho assado, né? É, na fogueira. A gente vai terminar de assar. Vamos lá. Vamos lá, ó. Na fogueira. Gente, o meu está sendo assado e o do Vitor está ali. Gente, eu vou ficar meio longe porque... Ó, vou dar uma... Quer pegar fogo que ela nem aguenta. Vitor, mostra aqui seu milho. Era ele. Gente, o meu é aquele que tá na faca ali. Que não fica pronto. Toda uma técnica. Esse é meu de pai, sobrevivência. que tá bem... Esse é meu Você tio. no exército, Quando você serviu o exército. na guerra do Vietnã, De vez... você foi perseguido pelo exército. É. Na guerra do Vietnã. Pra renovar sua reservista. Tá, gente, vamos parar com essas conversas. É pro YouTube isso. Ah, tá muito difícil. Olha lá, tá vendo? Quando a pessoa não é acostumada com a guerra, ele não Aí, consegue. pronto. Aqui, ó, pessoal. Deixa eu dar um zoomzão. Vamos ali, vamos ali. Vamos aqui no claro. Oi, peraí, já mostro. Tá bem assado, tio. Esse é o milho do Vitor. Ó, meu milho. Vamos passar sal. Esse é o da minha prima. Não vem não. E esse é o meu! Que ficou pronto! Ó, Boi, arruma um lugar pro vô aqui, ó. O vô fazer o teste quente. do milho aqui, que tá cozido. Aqui, gente. Margarina aí. Tá gravando. Da hora. Gente, ó. Eu quero mais. Vamos lá. Esse é meu, esse é meu. Se me filmar, eu vou quebrar a cara. Você tá falando. Não gravei. Gente, eu vou dar uma pausada aqui porque a gente vai passar aqui a manteiga e o salzinho. Passamos, agora vamos experimentar. Se você nunca experimentou ou nunca viu, experimente. É muito bom. Eu sei que no final. Eu acho, né? Cadê o meu? É bem... Se você comprasse acima de 3, Bom, pessoal. Gente, eu vou dar uma passadinha aqui. Rapidinho. Manda até te dar um pedacinho, ó. Te dá um pedaço do Tá meu. bom. Quer dar um pedaço pro seu irmão? Eu quero. Quer, Samuel? Gente, voltei. Olha aqui meu irmão comendo. E o Richard? Então, pessoal, vamos terminar o vídeo. Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like. Se você é novo, se inscreva. Se Já inscreva no tem canal da vídeo Té. novo. Está Maldonado. Dia 9, né? Vai ter vídeo novo. Dia 9 vai ter um vídeo novo. E